Pessoal, tô fazendo aqui uns puleirinhos pros galinzinhos aqui, pessoal, ó. É pra aí, pessoal. Olha. Olha, pessoal, já fiz isso aqui, ó. Aqui, ó. Olha, simples aqui, ó. Olha que puleirinho, pessoal, ó. Olha, pessoal, ó. Agora eu vou estar fazendo outro aqui, pessoal. Vamos estar fazendo outro aqui, pessoal. Acompanha aí. Acompanha aí, pessoal. Aí, pessoal, se você quiser aprender a fazer uns puleirinhos para os galinzé, acompanha aí o vídeo aí, beleza? Aí, pessoal, já tô finalizando aqui essa segunda escada aqui, ó. O segundo puleiro, tipo formato uma escadinha pro galinzé. Puleiro formato de escada. Já tô finalizando aqui, pessoal. Aqui, pessoal, ó. Olha que legal, pessoal. Olha, pessoal, que maravilha. Olha aí, pessoal, ó. Que da hora esse cabinho que estou, pessoal. Olha, pessoal, que cabinho, ó. Olha, pessoal. Olha aqui a escadinha, ó. Puleiro formato de escadinha. Olha que da hora. Agora eu vou apanhar um por
os pintinhos. Tá vendo, pessoal? Finalizei duas escadas. Uma para os galizé que tá solto, os grandão, os adultos. E outra, pessoal, para os pequenininhos, ó. Duas. Olha, pessoal, vou mostrar aqui um negócio aqui, ó. Ó, a galinha deixou, abandonou os 12 ovos de Angola. Aí saiu os três pintinhos primeiro aqui, ó, pessoal. Eu me atrapalhei na data, ela para tirar os pintinhos, não tirei. Ela, os pintinhos saiu fora, ela saiu aqui, ó. Aí, né, pessoal, os 12 ovos de Angola, ó. Só acho que tinha essa outra galinha aqui, pessoal, ó. Ó. A menina tá aqui, ó. Ó, pessoal, ó. Aí eu ponhei nessa aqui, ó. Chocou essa semana aqui, ó. Põe os 12 aqui, vamos ver o que vai dar. Tá bom, pessoal? Olha, pessoal, que festa. E aí, pessoal. Finalizando, graças a Deus. Finalizando, graças a Deus, aqui, ó. Só falta fazer a cobertura agora aqui, ó. Já vou pôr um puleiro lá dentro já, pra eles. Então fica assim, pessoal. Que Deus proteja a todos. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal.